a gente vai ver o que hoje? Se chama Dança na Cadeia. A gente quer aproveitar do humor para fazer uma crítica social. A cadeia representa a prisão do artista e o policial que vai estar em cena, ele representa o sistema, que é contra a arte Que em legal! forma de humor. É isso aí. Boa sorte para vocês. Muito obrigado. Solta o som, DJ. Aqui estou mais um dia, sob o olhar sanguinário do vigia. Você não sabe como é caminhar com a cabeça na mira de uma HK. Metralhadora alemã, o de Israel, estraçalha ladrão que nem papel. Ok.